Aí nós, ei, psiu, comer fome. E nada deles entender. Aí de repente passou uma bandeja com um pedaço de frango, batata frita. Aí ah, o irmão do Alex Gil, vaguinho, levantou. vai comer agora. Eu disse, como? Ele para aí. Ele... A como é que você foi parar na França, sem falar nada? Na, nada, caramba, nada. Cara. Como é que foi? Eu o Alex Dia saímos de Goiânia, eu com a minha ex-mulher, minha filha Ana Luísa, que hoje né, me deu um presente, eu sou avô a primeira vez, né? Caramba, parabéns, é, cara. Nasceu agora, o Bernardo. Então a gente saiu, o Alex Dia levou a noiva dele, o irmão dele, e nós levamos já uma secretária. Porque nós sabemos que lá não é igual no Brasil, nós é. tínhamos que levar alguém para cozinhar para nós e tal. Então, foi eu, a minha ex-mulher, a minha filha Ana Luísa, o Alec Dia, a noiva dele, o irmão dele e a secretária. Chegamos lá, Goiânia, São Paulo, São Paulo, Paris, Paris, Santa Tiene. Chegaram lá, veio lá, já tava a van, tava numa placa que o tradutor não pôde ir, uh -huh. teve um problema pessoal, mas tava José Aloisio e Dias Alex, uh -huh. que é o que eles sabem falar. Uh -huh. Ele não sabe falar Aloísio primeiro, né? Uhum. -huh. Aí pegaram, nós pegou nossas malas, colocamos no no Havan. Aí estão levando nós, fomos direto pro novo hotel. Aí chegamos no novo hotel lá, nada do tradutor chegar nós com a fome, porque muitas horas de voo. Sim. Chegamos no restaurante do hotel e nós olhando para a cara de todo mundo comendo e nós sem saber pedir a porra da comida. Aí nós, ei, psiu, comer, fome. E nada deles entender. Aí, de repente, passou uma bandeja com um pedaço de frango, batata frita. Aí, o ao irmão do Alex Gil, vaguinho, levantou. Mas vai comer agora? Eu disse, como? Ele, para aí. Ele, ei, pessoal, o tudo, sustou com o grito dele. Ele olhou pro garçom e disse, comer, fome, frango, coco, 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 Aí, -o, co -co. foi foi. Um

Comemos e comemos bem, comemos e comemo bem. E você, vocês, vocês dois chegaram no Santa juntos? junto eles foram para me comprar no Goiás. Uhum. Aí virou o Alex dia jogando do meu lado, aí foi e e, e gostou do Alex dia ah, vamos fazer um pacote nos dois. Aí levou nós dois. Você ficou quanto tempo lá na França? Fiquei né? no, no Santa Etienne dois anos e no Paris Saint-Germain dois anos dois anos é. nesse tempo você aprendeu a falar francês não é a gente era muito difícil porque a gente treinava e eles botavam professor para nós né é, ensinar nós chegava do treino muito cansado então nós tinha que descansar para treinar na parte da tarde nós prefiro botar a nossa família para eles ensinar a nossa família mas quando a bola rola não precisa falar francês não, não. é só botar ela para dentro é <laughs> igual nós boto da é e você botavam. É, era era, era. era. Era ali, era, era, era brabo. Nem né? fala. Nem fala. Como é que foi essa. essa porque a, até hoje na França, o pessoal, pô, se, se você vai lá ainda, se você volta, volta lá com frequência, o pessoal até hoje deve. Ir. Até hoje, tem o maior carinho. E o. E o o Saint-Étienne, eu acho que é o, é, é, historicamente é o maior clube da França. O maior clube. O clube que tem mais título, 13 títulos francês porque o ídolo Pratini, né? Sim. Então é um time muito é, que pô, pô, a torcida, né? Cidade Paris tinha um carinho muito grande. Você jogou com quem lá no santos assim? No santos só o Alex Gia como famoso mesmo. Só o Alex Gia depois foi o Luiz Alberto o zagueiro jogou no Flamengo. Flamengo. A gente levou ele pra lá. Uhum. É né? o nosso zagueirão machucou e o treinador, o diretor, perguntou se tinha algum brasileiro que poderia é, repor no lugar dele. Nós indicamos o Luiz Alberto quando ele estava naquele áudio no Flamengo. Sim. Né, naquela fase boa. Sim. Então levamos para lá. Agora, já no Paris, São São já foi diferente. É. Né, já joguei ver. lá com o Ronaldinho Gaúcho, o Didi Coxa, o Anelka. Aí levei o Alex Dia também para lá. Aí já tinha o André Luiz, o lateral esquerdo, São Paulo, Corinthians. Aí Paulo César. Paulo César, o lateral, o lateral direito, é, Santos, né? Fluminense, Flamengo. Então, aí jogamos com ele. É Maurício Pochettino, que é o Pochettino ah, treinador, ele. É né? jogava... o capitão nosso, né? É bom jogador. É muito bom jogador. Tem alguma resenha desses gringos aí que você leva que seja boa? Ah, não tinha porque nós brasileiro é brasileiro, né? Eles acabavam nós se juntavam e num, num, é, dentro de campo ali nos treinamentos tudo unido, né? Uhum. Mas acabava ali era brasileiro por um lado, era eles por um outro, os francês por outro, vai né? Cada brasileiro. um vai fazer o seu churrasco, é Nós aí. brasileiro, argentino, francês. <laughs> Mas para os brasileiro é... é outra, né? É... Então, olha só, tem aqui o QR Code para vocês apontarem, é todo, Rio de Janeiro, Niterói, enfim, tudo por aqui, Barra, to, todas as regiões aqui do Rio de Janeiro, Niterói também, uh, e utiliza o cupom Barba barba10 para 10% de desconto nessa pizzaria fantástica. Temos aqui embaixo também alguns produtos, né, para vocês, enfim, quem quiser... É, Comprar aí, aproveitar ainda as promoções de Black Friday. Passou Black Friday? Passou, a gente sabe que passou. Mas ainda tem muita promoção. Então, clica aqui, tem Playstation, tem Xbox, tem computador, tem celular, enfim, tem de tudo aqui embaixo. Tem não falei que você ia gostar desse corte? Então, deixa o like. Se você não gostou, também pode deixar o dislike, tá? Comenta o que você achou, compartilha esse vídeo. Aqui dos lados tem a playlist dessa conversa toda. Tem também o link da resenha completa lá no BarbaCast. Também tem o corte do Barba e o BarbaCast aqui para vocês se inscreverem, tá bom? 97% das pessoas que assistem ao nosso conteúdo não são inscritas. E isso acaba nos prejudicando para trazer outras pessoas ainda mais relevantes. Então. Dá essa força, se inscreve aqui e no Barbacast, beleza? É nós, estamos junto e até a próxima.